título de cidadão honorário do Paraná para o ex-presidente Jair Bolsonaro. Apenas a oposição votou para que a medida não fosse aprovada. Foram 29 votos para homenagear Bolsonaro e 8 votos contrários. E com a aprovação na LEP, o governador Ratinho Júnior já deu sinais que vai sancionar a lei. Com a confirmação do chefe do Executivo paranaense, deputados estaduais já se organizam para entregar a homenagem no próximo dia 15, quando Bolsonaro estará aqui na capital. O projeto é assinado originalmente pelo deputado Ricardo Arruda, do PL, e tem como coautores Gilberto Ribeiro, delegado Jacovós, Marcel Micheleto e Gilson de Souza, todos eles do PL, além de soldado Adriano José, do Progressistas. Agora 4h40.